processo de desenho que comecei em 2014. É uma investigação do voo da borboleta, em que eu investigo uma coisa leve e ao mesmo tempo presente, né? Que é o voo da borboleta. Uma coisa sutil e ao mesmo tempo forte. Então são nanquins feitos no papel arroz, que eu vou explorar pincel, a pincelada, a linha, com vários materiais. Esse trabalho especificamente ele iniciou em 2014, um pensamento sobre o desenho, sobre o desenho indicial, na verdade, e sobre como que esse trabalho em desenho ele pode ser desmembrado e ser desdobrado, na verdade, em outros elementos, inclusive objetuais, que é o que é mais presente no meu trabalho. São alguns pensamentos afetivos a respeito de algumas experiências da minha vida, e que eu transformo isso em potência para a criação em artes. Essa série começou no início de 2014. Quando eu propus a alguns amigos da Unicamp que cursavam dança a eu poder acompanhar o processo criativo deles, os ensaios e toda a movimentação da dança, e eu estava com a proposta de poder passar o processo criativo deles para o papel, e o resultado são trabalhos com grafite e nanquim, basicamente. Tentativa de abstração em fotografia, foram tirados em movimento com larga exposição, feitas no percurso entre São Paulo e Campinas, numa viagem de ônibus, usando uma câmera compacta com larga exposição. Esse é um trabalho que eu desenvolvi em conjunto com uma professora minha chamada Luíse Vaz, e começou no meio do ano de 2014. E ela vai se estender agora até o meio de 2015, né? E ela trata de técnicas de impressão fotográfica do século XIX. Então eu venho resgatando esses processos de impressão mais antigos para ver o quanto eles ainda podem contribuir para a produção de arte contemporânea. Considerando assim, cada especificidade de cada técnica, cada caso que acontece, o que está dentro do meu controle, o que não está no meu controle, e como isso vai interferindo na imagem final. Ter essa possibilidade de ter esses espaços expositivos que fomentem a cultura da cidade e da região metropolitana de Campinas é muito importante. Acho importante que é uma forma que a universidade tem de poder promover os trabalhos dos alunos, né? Criar uma visibilidade para a produção que é feita dos alunos do Instituto. Cada ilha dessas contribui muito para a construção de um cenário cultural mais interessante.